A dica de filme de hoje é uma joia chamada Sem Rastros. Não teve tanta repercussão quando foi lançado ali em 2018. O Oscar não quis indicar no ano seguinte, mas a do Oscar que é um baita filme. Sem Rastros acompanha pai e filha numa reserva natural no Oregon. Eles vivem ali, do básico, do mínimo, quase como sobreviventes, são andarilhos, não querem a vida lá fora, essa vida de convenções, digamos assim. Ele veio da guerra do Iraque, estresse pós-traumático, era um adolescente de 13 anos. Como um adolescente tem sonhos, tem... E eles até por escolherem essa vida de espíritos livres, amantes da natureza, acabam também sofrendo a pressão do mundo lá fora e passando por situações limite. A diretora Debra Winnick, que é bastante conhecida por Inverno da Alma, ela foi indicada ao Oscar por esse filme em 2010, traz esse drama familiar, esse melodrama familiar de uma maneira natural, simples, quase crua mesmo, já que ela se recusa a exotizar os personagens ou apelar para outros emocionais. Está na Netflix para streaming e também em plataforma de aluguel. Então, vemos por aí. Até!